E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. Bom, o início bem bonito, né, galerinha? Resolvi trazer esse jogo que me parece interessante. Vou estar jogando pela primeira vez com vocês, então. O jogo tá bem bonito. Meu primeiro contato com o jogo, tá, galerinha? Então, tô vendo com vocês aqui. Tá, antes, vamos ver opções. É, não tem muitas configurações aqui. Menu. Tá bem estilo. Estilo anime, né? O gráfico tá muito bonito, bem estilo anime mesmo. Tá bem da hora. E vem comigo. Ei, alguma coisa aqui? Não? Ok. Bom, por enquanto a gente só tá andando, né? Será que tem alguma coisa aqui? Ah, tem um caminho ali. Tá, desbloquear mapa. Ah, esse aqui é o nosso mapa. Legal. É, a gente pode jogar tanto no teclado e tanto na manete. Eu estou jogando na manete. Então,
Então eu tô preferindo jogar na manete, que parece ser mais fácil. Olha. Parece que são borboletas, né? Tá. Tá, então tem que coletar essas borboletas para ter energia no mundo, né? Esse mundo aqui. Tem uma ali. Beleza, peguei uma. Ok, tem uma estrela aí em cima e mais pra frente tem outros caminhos. Tá, eu vou um pouquinho pra frente porque pegar a outra borboleta ali. Entendi. Esse jogo tá bem interessante, galerinha. A música também tá bem da hora. Ela fica me seguindo, né? Eu não sei, mas eu acho que eu sou uma menina, uma garotinha, pelo que me parece. Tá, deixa eu ver aqui. Lá pra cima. Ok. Tá, deixa eu ver se tem algo pra cá. Parece que não. Vamos ver. Tá, pra cima ou pra baixo que eu devo ir? Tá, deixa eu ir aqui embaixo que eu quero bisoiar. Ah, eu caí bem embaixo, hein?
Vamos lá. Difícil pular aqui, hein? Exatamente não me ajudou muito, não. Ter calma nesse pulo aqui. Opa, caiu. Ah, esse aqui pra gente pular, né? Tá. Lá em cima eu vou pegar as duas. Vou pegar impulso aqui. Fazer um impulso. Beleza? Mais um impulso. Bom que a gente não tá sofrendo dano por queda, né? Tem que pegar mais impulso. Não. Vamos, pega mais impulso, jovem. Tá. Parece que a gente voltou lá no início, né? Muito bom. Tá, vamos lá.
Tá, voltamos pra cá. Nosso objetivo era fazer um. Tá, aqui não tem menu. É, não tem mais nada. Nosso objetivo era fazer um desenho, né, no negócio ali, mas. Vai pra cá? Não. Tá, então vamos descer. Descer, acho que é chegar naquela folha ali. Meu. Ok, vamos descer. Tem um caminho certo? Tá, vamos descer lá embaixo. Então as borboletas são para habilidades. Ok, dois pulos. Tá, então as borboletas são para habilidades. Então a gente vai ter mais de uma, né? Opa. É, mas vou precisar de sua ajuda, né? Vem mais pra cá. Opa. Que boa. Muito bonita essa arte, hein?
Mais coisas, hein? Beleza. Ilumina a gravura. Aqui é outro caminho. Ah, dá pra passar na cordinha aqui. Eu acredito que esse jogo deve ser desenhado à mão, galerinha. Porque tá muito bonita essa arte. Muito bonito mesmo. E também é bem gostoso, bem relaxante jogar esse jogo, hein? Pegamos uma, né? Aqui tá um pouquinho alto, né? Tem que subir. Ei, vem com nós. Segue eu. Consigo empurrar? Não. Bora? Valeu. Liberou outro caminho. Beleza. Tá, liberamos um caminho lá em cima. Tem duas borboletas lá em cima ali também. É, tem uma ali embaixo ali. Tem duas lá em cima. É, mas tá um pouquinho alto pra eu poder chegar lá. É que dá pra descer aqui? Nope. Entendi. Subi em cima dele pra ele ganhar força, né? Beleza. Opa. New. Calma.
Tá nervosinho, hein? Também. Como é que eu passo aqui agora? Acho que vou ter que descer. Vamos lá. Tô curioso para ver o que vai acontecer. Peraí. Beleza. Já pegamos a que tava lá no canto. Agora tem que desbloquear outro caminho. Então, peraí. Não. Não, tá bem alto. Mas eu tenho que ir lá de qualquer jeito, né? Beleza, pegar mais uma e pegamos pedras. Vamos descer. Tá, precisamos de 5 ali, né?
Beleza, agora a gente pode empurrar coisas pesadas, né? Ah, e realmente a gente é uma menina. Ele falou querida ali, né? Então. Tá, tem mais um ali. Ah, a gente é uma fada. Ah, tem um túnel ali, hein? Tá, empurrar pra trás não tem como. Ah, tem um macete aqui, hein? Bom, galerinha, o jogo é bem bonito mesmo. Trilha sonora é bem bacana. Eu acho que é nesse ritmo mesmo, esses puzzlezinhos, que não são muito difíceis, mas tem que. Então, eu acho que vai ser nesse ritmo, né? É um jogo bem relaxante mesmo. Então, acho que deu pra gente fragar um pouco o jogo. E eu acho que à medida que a gente vai jogando, a gente vai descobrindo quem que é essa personagem, quem que é essa fadinha aqui. E a gente vai descobrir mais sobre ela, né? Então, é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, não deixe de comentar, divulgar esse vídeo. E galerinha, se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, dá essa força pro canal e dá aquele like maroto, que isso ajuda muito, muito mesmo, galerinha. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara.